JP, hoje eu te desafio a estar escapando de todas as armadilhas malucas que eu criei. Ai, McFly, eu aceito o seu desafio. Afinal de contas, eu sou profissional em estar escapando de armadilhas no Minecraft. É isso que a gente vai descobrir. Você nem imagina o que vem pela frente. Ai, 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 não adianta colocar pressão porque eu não tô com nenhum pinguinho de medo. Só que, galerinha, antes de começar essa super aventura, eu já queria estar contando com o joinha de todos vocês no início desse vídeo. Então clica agora no botão de gostei, tá bom? Deixa muito joinha aqui embaixo e não se esqueçam de estar se inscrevendo no canal e também de ativar o sininho para receber todas as aventuras novas. E McFly, eu tô pronto para começar o seu desafio. Ah, você tem certeza, JP? Ai, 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 eu tenho certeza absoluta. Eu vou dar o meu melhor para estar escapando delas. Então eu vou acionar essa alavanca em 3, 2, 1 e. Uou, o meu primeiro desafio é tá escapando desse lugar cheio de espinhos. Eu tenho certeza que se eu pisar em um negócio desse, vai tá aparecendo um espinho. Eu sabia, eu já conheço essa armadilha. E parece ser um labirinto dessas coisas. Eu tenho que tomar muito cuidado. Eu vou começar, McFly. Me deseje sorte. É, boa sorte, você vai precisar. Não, eu não sei se eu vou precisar. Eu espero que eu não precise, né? Mas eu só tenho que me concentrar. Vamos lá. Por aqui, certo, bem. Ai, ai, quase que eu encostei no meu Cuidado! pé. Ai, ai, que susto, McFly! Para de gritar, assim eu me desconcentro. Ah, é muito engraçado. Ai, essa foi por pouco, eu quase caí no espinho. Calma, certo, JP, você tá indo muito bem. Olha só, tô concentrado, relaxado, em silêncio. JP! Ai, McFly, para de falar, por favor. Olha aqui, eu faço até de costas. Ai, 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 eu tô vendo que você sabe fazer esse desafio de costas, mas eu não sei, então eu tô indo de frente mesmo. O importante é não errar, independente do jeito que você chegue no final. Olha só, eu consegui atravessar o labirinto. Eu sou demais, você não. Ai, meu Deus do céu, o que que é isso? Ai, eu caí na armadilha. Ai, eu tava tão distraído e contente, comemorando por ter passado e acabei caindo sem querer. Mas eu tô vivo e agora eu vou tá indo pro level 2, que eu nem sei o que é, mas pelo que eu tô vendo tem lava. É, você gosta de calor? Não, eu não gosto de calor. Quer dizer, na verdade, eu gosto de calor da vida real, não de calor de lava. Ai, tá, JP. Agora você não vai precisar de calor, porque, sério, você não sei se você vai conseguir. Ai, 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 certo. Deixa eu abrir aqui a alavanca e lá vou eu. Uou! É uma piscina gigantesca de lava e parece que é um parkour bem quente, né? Porque olha só isso, os blocos também são de lavas e tá saindo até fumaça. Eu tenho botas que protegem meu pé. Ah, eu não tenho nada, então eu vou ter que fazer esse parkour o mais rápido que eu conseguir. Ah, certo, certo. Deixa eu só ver quanto tempo demora para eu começar a queimar o meu pezinho. Vamos lá, deixa eu subir aqui em cima. Ai, ai, tá quente, tá quente. Ai, certo, certo. Eu não vou ficar aqui em cima muito tempo, porque olha só isso. Tá, eu vou começar esse parkour. Eu só preciso respirar fundo. Ai, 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 vamos lá. Um, dois, três e lá vou eu! Certo? Passa pra cá, JP. Isso, você tem que ser rápido porque tá quente! Ai, tá muito quente! E eu morri. Ai, JP, aqui tá bem frio. Ai, mas pelo menos eu renasci aqui no parkour e posso tentar mais uma vez. E lá vou eu, certo, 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 por aqui, por aqui. O importante não é perder, né? Quer dizer, o importante não é morrer. O importante é continuar o desafio e chegar até o final e não desistir jamais, né? Certo? Pra cá, agora pra cá. Ai, tá quente, tá quente, tá quente. Acho que é pra esse lado. Certo, certo, certo e certo! Ai, tá. Parabéns, você chegou ao nível 3. É, eu já tô no nível 3. O importante, como eu disse, é completar o desafio, né? Não tem problema se eu acabar morrendo no caminho, porque é o mundo do Minecraft, é onde tudo é possível e a gente renasce e tem mais uma chance. Tá, JP, agora que você chegou no level 3, sério, aqui você vai precisar de fôlego. Eu vou precisar de fôlego, por quê? McFly, eu tô vendo que tem bastante água nesse desafio. Pelo menos não é tão quente que nem esse daqui. É assim que você apertar esse botão, a porta vai abrir. Só que depois ela vai se fechar para sempre. E a sua missão é encontrar a saída da armadilha o mais rápido possível, antes que você se afogue. Ai, eu entendi. É porque isso daqui é um botão. Então, assim que eu aperto o botão, a porta se abre
e se fecha rapidinho e não tem mais como tá abrindo de lá de dentro. Ou seja, eu vou ter que encontrar a saída nesse container de água. Eu sei lá, meu Deus, eu tô com medo, mas eu tenho que me concentrar, JP. Eu preciso encontrar a saída o mais rápido possível assim que eu tiver lá dentro pra não me afogar. Então, é um, é dois, é três e vamos nessa, JP, vamos nessa. Meu Deus, tá tudo escuro aqui dentro. E eu acho que a saída é por aqui, olha só. Tem até uma passagem e... Oh, não é pra aqui não, não é por esse lado não. Talvez seja aqui por baixo, não, não é aqui também não. É por aqui, por cima, eu não sei. Eu acho que é talvez por aqui, McFly. Olha só, eu encontrei alguma coisa, será que é pra cá? Isso, tem uma porta, excelente. Eu consegui escapar desse tanque de água. E como é que você parou aqui, McFly? Você tava lá comigo? Você veio nadando por outro lugar? É, eu tenho minhas táticas, né? Ai, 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 deve ter alguma passagem secreta escondida por aqui. E agora é o último dos desafios, de escapar das armadilhas, né? E eu não faço ideia do que eu tenho que fazer nesse desafio, mas eu só sei que eu tenho que chegar do outro lado vivo. Então, pra completar isso, eu vou ter que... Isso é fácil, é só eu atravessar por esses blocos, não é? JP, na verdade, apenas uma dessas pontes é real, sabe? Uma dessas pontes são reais e as outras são blocos invisíveis. Eu acho que eu entendi o que você quis dizer. Eu tenho que tomar cuidado porque eu não sei qual é real e qual é de mentirinha. E eu só tenho uma chance. Se eu for atravessar e não der certo, isso não é bom. Isso não é nada bom, na verdade. Eu vou voltar, vou nadar um pouquinho. Eu tô brincando. Eu não posso desistir agora porque eu já tô no último desafio de escapar das armadilhas. E, pera, tem um baú aqui. Eu nem tinha reparado. Deixa eu ver o que tem aqui dentro. Ah, um montão de tijolos. Ah, eu vou pegar esses tijolinhos. Mas o que que eu vou fazer com esses tijolos, McFly? Eu tô confuso, eu preciso pensar, porque você não pode dar nenhuma dica, né? É, eu não posso falar nadinha, você que se vire. Ai, tá, eu tenho que me virar pra atravessar isso daqui com tijolos. Isso não faz sentido nenhum, galerinha. Pensa, JPP. Já sei, agora que eu vi esses tijolos na minha mão, talvez eu possa estar jogando um tijolinho de cada nessas pontes para descobrir qual é verdadeira ou não, porque a que for invisível, a que for uma ponte de mentira, o bloco, os tijolos vão estar atravessando o bloco. Então, eu preciso fazer isso. Eu vou testar agora, hein? É, vamos começar com essa daqui. É um, é dois, é três e... Olha só! O bloquinho de tijolo atravessou, então eu já sei que essa ponte é invisível, ela é de mentira. Agora eu vou testar nessa outra do outro canto. Ai, vamos lá, um, dois, três e... Olha só, o tijolo caiu lá embaixo, onde tem um montão de armadilhas. Eu que não quero cair lá embaixo e acabar caindo nesses espinhos, né? Então só resta essa ponte que deve ser a verdadeira! Tá, parabéns, você conseguiu passar da primeira fase do level 4. É, faz sentido, e agora o próximo desafio tem lava e também tem blocos invisíveis, só que ainda sobrou alguns tijolinhos. Eu vou tentar descobrir qual é verdadeiro e qual não é. Será que esse é? Não, porque caiu na lava. Será que é esse daqui? Pera, eu não sei, agora eu tô em dúvida. Pra tirar essa dúvida, eu vou jogar nesse bloco aqui. Pera, atravessou, então só resta essa ponte, mas ela é real, ela é real. Que bom, né? Eu tinha reparado que aconteceu algo estranho nela. E agora só falta mais uma dessas travessias. Tá, JP, mas presta bem atenção agora, tá bom? É, eu vou tentar prestar atenção, porque parece que ainda tem mais armadilhas lá embaixo. E JP, eu quero muito chegar nos baús. É, fala aí. Mas agora você não pode usar os tijolos. Eu não posso usar os tijolos? Quem disse isso? Eu sou o dono do jogo! Ai, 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 tá, tudo bem. Eu tenho que pensar, agora eu já não posso mais usar os tijolos porque você inventou essa regra que não vale. Então, tudo bem, tá, pensa, JP, se agora a gente veio por essa ponte. No primeiro desafio foi pela ponte do meio. Então só falta tá sendo pela ponte do lado esquerdo, porque todas as outras já foram. É a única explicação. Eu infelizmente vou ter que arriscar nessa ponte. Você tem certeza? Que seja de verdade. É, eu tenho certeza, McFly. É a única opção, porque eu não faço ideia de que outra coisa eu posso inventar, de que outra teoria eu posso inventar pra tá descobrindo o que é verdadeiro e o que não é sem esses tijolinhos. Então, é um, é dois, é três e eu não posso cair na armadilha!
Eu não acredito, a minha teoria estava certa. É, parabéns, você usou bem sua lógica. Ah, isso é incrível, é muito supimpa. E agora aqui é a minha recompensa. Parabéns, JP, foi bem merecido. É, eu consegui escapar de todas as armadilhas, de bloco invisível, de um aquário de água, de um parkour de lava e também... qual que era o primeiro mesmo? Um labirinto de armadilhas. Ai, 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 tá, deixa eu dar uma olhada nesse baú e... Uou, olha só isso, tem muito diamante, muita esmeralda e também muito ouro. É, você ficou rico, hein? É, agora eu tô muito rico, isso é demais. Ai, pera, não, eu não acredito nisso, eu caí nas armadilhas. Ai, eu não acredito que eu passei todo esse sufoco pra chegar aqui e cair nas armadilhas. Isso não é legal, eu preciso quebrar uma delas. Eu acho que eu perdi tudo, galerinha. Vocês viram o que aconteceu, né? Mas, enfim, sério, enfim, né? Eu não tô acreditando que eu fui tão atrapalhado a esse nível de perder o desafio nos últimos segundos. Mas, ai, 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 enfim, gente, eu vou ficar por aqui. Se vocês gostaram desse vídeo, clica no botão de gostei, deixa muito like aqui embaixo, se inscrevam no canal e ativem o sininho pra receber todas as aventuras novas. Me segue lá no Instagram, porque por lá eu tô sempre conversando com vocês e também assim você acompanha as minhas aventuras na vida real, gente. Então é isso. Valeu, falou e fui!